longe dos caminhos do Senhor. Perdida andava sem saber o que fazer. Queria Deus, mas não deixava o mundo. Sem rumo estava, sem saída a encontrar. Mas um dia brilhou a luz no meu caminho e a Jesus saí a procurar. Quando achei, olha só o que ele disse: meu filho, volte, pois eu vou te ajudar. Parecia mais um sonho que realidade. O meu Deus chegou e fez o sol brilhar. Aquilo que era morto, ele fez viver. E em minha vida... Eita! Glória a Deus! Bom dia, povo de Deus! Bom dia, bom dia, bom dia! Maravilhosa quarta-feira, dia 26 de abril. Eita, abril, tá indo embora, abril, amor. 23, tá. 26, 26. 23, amor. Hoje é 26, quarta-feira. Eu tô dizendo de 2023, pastor. Sim, tá certo. Você tá disse certo, 25 né? do 4, 2023. Ah, bom. 26, olha, 3 anos. É vero, como dizem os italianos, é vero. Amados queridos de Deus, bom dia, Pai do Senhor Jesus. Inscreva-se aqui no canal, por favor. Dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Dê o like para você ajudar a propagar a palavra de Deus e a recompensa é certa. Bom dia, bom dia. Bom dia. Nós vamos falar hoje sobre duas coisas importantes, as duas vontades. Esse tema é um tema muito interessante para você ouvir e compreender qual é a boa, perfeita, agradável vontade de Deus para a sua vida, para a minha vida, para nossas vidas, né, amor? É sim. Qual é a vontade de Deus, amados? Deus nos criou para quê? Deus criou o homem e a mulher e colocou aonde? Num paraíso. Então, quando se fala em paraíso, nós já imaginamos logo de cara que o paraíso é um lugar maravilhoso, né? É sim. Todo lugar que você vai que acha bonito, você fala, é um paraíso, né? Aí Deus está preparando o quê? Uma cidade santa, onde as ruas são de ouro e os muros são de jaspe. Onde não tem choro. Onde os rios são transparentes e as águas são correntes. Então assim, a vontade de Deus é que o homem viva na sua presença e desfrute de tudo aquilo que Deus tem para ele. E quando eu digo homem, é homem e mulher. Essa é a vontade de Deus. Deus queria que Adão e Eva fossem expulsos do paraíso? Claro que não. Deus não os criou para isso. Deus os criou para viver permanentemente a vida toda no paraíso. Mas aí entrou quem? Entrou o inimigo trazendo o pecado da desobediência e atrapalhou a vida de Adão e de Eva, que foram aí. O que foi que Deus disse? Você vai ter que trabalhar com o suor do teu rosto para ganhar o pão de cada dia. E a mulher, você vai ter filhos com dores de parto, não é assim? Estabeleceu-se ali uma vida sofrida, uma vida cheia de dores para Adão e para Eva, exatamente por causa do pecado. Mas hoje eu quero falar para você aqui de algo maravilhoso, que é a vontade de Deus aliada à vontade do homem. A vontade é a capacidade que todos nós, seres humanos, temos de escolher e decidir sobre fazer alguma coisa ou não fazer. Deus nos criou com essa habilidade interior, com esse poder de decisão. E a palavra dele nos impulsiona a tomarmos as decisões corretas. Mas infelizmente, desde a queda, o nosso querer foi corrompido. Nem sempre a nossa vontade é boa. Por isso precisamos compreender qual é a vontade de Deus para vivermos de maneira maravilhosa. Deus quer que os filhos dele vivam como estão vivendo hoje. Está aí o crack, o K2, o K9, o crack, a maconha, a cocaína, está aí os roubos, os assassinatos. Deus quer isso? Não, de forma nenhuma. Deus quer que o homem seja a sua imagem e semelhança e que tenha uma vida de santidade. Aleluia, próspera. Verdade. Deus quer que cada um de nós tenhamos vida longa, cheia de prosperidade. Mas a nossa vontade corrompida pela desobediência leva-nos às vezes ao engano. E quem é que nos liberta? Conhecereis a verdade e a verdade vos liberta. A verdade é Jesus Cristo, é a palavra, é o verbo de Deus. Por isso que muitas pessoas vivem uma vida de engano, buscando a felicidade onde não vão encontrar.
Quem é que vai encontrar a felicidade em drogas, em bebida alcoólica, em noitadas, baladas? Ninguém. As pessoas vão para a balada, passam a noite lá, gastam dinheiro, acabam com sua saúde, adquirem doenças. Da mesma forma, as pessoas que entram nas drogas perdem a sua família, perdem o apreço, perdem a moral, perdem o caráter, perdem tudo. Quando você sai da vontade de Deus, você vai para a vontade de quem? Do inimigo. E a vontade dele é o quê? Roubar, matar e destruir. Então a nossa vontade, aliada à vontade de Deus, vai nos fazer caminhar por caminhos maravilhosos. Nesta vida, verdade, 100 vezes mais, e na outra vida, uma coroa, aleluia, de salvação. Veja aqui o que está escrito em Provérbios 14, 9. Os insensatos zombam da ideia de reparar o pecado cometido, mas a boa vontade está entre os justos. Olha o que é que aqui está dizendo, que os insensatos, aqueles, aleluia, que não têm Deus, que não têm a luz da palavra, eles zombam da ideia de reparar o seu pecado cometido. O que é reparar o pecado? É pedir perdão a Deus, é se arrepender e ser perdoado. Mas a boa vontade está entre os justos. Quem são os justos? Aqueles que foram justificados pelo, aleluia, sangue do Cordeiro de Deus. 1 Pedro capítulo 2, versículo 15. Pois é verdade, pois é da vontade de Deus que praticando o bem, vocês silenciam a ignorância dos insensatos. É da vontade de Deus, aleluia, que você seja honesto, que você seja correto, que você seja uma pessoa boa, para calar a boca daqueles que são insensatos. Quem vive na insensatez vive fazendo loucuras contra ele e contra as pessoas que participam de sua vida. Aí quando diz calar a boca, é porque você, como filho de Deus, se porta de uma maneira diferente, e eles vão ver Deus na sua vida, quer queiram, quer não. Olha o salmista no Salmo 103, no versículo 21, que é que diz: bendiga ao Senhor todos os seus exércitos, vocês, seus servos, que cumprem a sua vontade. Bendiga ao Senhor, glorifique a Deus, os servos do Senhor que fazem parte do exército de Deus. Aleluia. Os servos de Deus que são chamados para a grande batalha de ganhar almas para o reino de Deus, a grande batalha de enfrentar os infernos. Você já pensou qual é a coisa mais importante? Um dia meu filho Gabriel, quando era muito jovem, ele dizia: pai, eu quero ser astronauta. E o tempo foi passando e ele: pai, eu quero ser engenheiro. Pai, você sabe como é que é criança? A criança sonha com tudo aquilo que ela admira. E um dia eu falei para ele e essa palavra entrou no coração dele. Eu disse: filho, mais importante do que qualquer formação profissional é você ser um ganhador de almas. O que você pode ser exercendo qualquer profissão. E ele tomou isso para ele e Deus o abençoou e ele se transformou num ganhador de almas. Eu glorifico o nome do Senhor por isso. Ele está fazendo a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Mas pastor, eu preciso deixar minha profissão? Não, na sua profissão mesmo você vai ser um ganhador de almas. Por quê? Porque as pessoas verão Deus na sua vida dentro da profissão, aleluia, que você exerce. Verdade. Efésios 5,17. Portanto, não sejam insensatos, mas procurem compreender qual é a vontade do Senhor. Está aí, qual é a vontade de Deus? Verdade. Eu tenho que entender qual é a vontade de Deus. Vocês têm que entender qual é a vontade dele. Qual é a vontade de Deus? É que eu seja um bom pai de família, que eu seja um bom avô, que eu seja um bom esposo, filho, que eu seja um bom crente, que eu seja um bom irmão. Aleluia. Essa é a vontade de Deus. E o que é que eu vou ganhar por fazer a vontade dele? Eu vou ganhar exatamente uma vida muito em paz com todo mundo, tranquila, aleluia, sossegada. Uma vida direcionada pelo Espírito Santo. Eu vou levar uma vida de paz e vou estar em comunhão com Deus e com os homens. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 9. Por isso temos o propósito de lhe agradar, que estejamos no corpo, que o deixemos. Propósito de agradar a Deus. Sabe o que é que a palavra de Deus diz? Não sabeis vós que sois templo e morada do Espírito Santo e que, aleluia, o Espírito Santo habita em vós? Se você destruir o templo de Deus, que é seu corpo, Deus o destruirá. Então as pessoas que estão no mundo do pecado, das drogas, da bebida, elas estão destruindo o templo de Deus. Verdade. Estão contra a vontade de Deus. Provérbios 31,17. Entrega-se com vontade ao seu trabalho, seus braços são fortes
e vigorosos. Está dizendo que aquele que trabalha para Deus, Deus os fortalece. Aleluia. Deus os faz forte. Salmo 37, versículo 6. Ele é sempre generoso e empresta com boa vontade. Seus filhos serão abençoados. Deus é bondoso, é generoso. Aleluia. E dá de boa vontade e seus filhos serão abençoados. Verdade. Às vezes você diz assim, ah, mas esse mundo está muito cruel. Está muito difícil. A gente não pode nem fazer o bem. As pessoas são ingratas, são complicadas, são isso, são aquilo. E nós às vezes ficamos arranjando mil desculpas para não fazer o bem. Mas olha o que é que Deus fala na sua santa palavra em 1 Pedro 3,17. É melhor sofrer por fazer o bem, se for da vontade de Deus, do que por fazer o mal. É melhor Aleluia. Sofrer por fazer o bem do que sofrer por fazer o mal. Porque quem faz o mal sofre. Quem é que é feliz fazendo mal? Por quê? Porque no ser humano, mesmo que ele não esteja na presença de Deus, mas ele tem a partícula de Deus na vida dele. E fazer o mal não faz bem a ninguém. Até mesmo o mais vil pecador, o pior dos bandidos, como a gente costuma chamar, dos marginais, eles quando fazem o mal, eles se sentem bem. Aleluia. Olha Marcos capítulo 33, versículo 35, o que é que diz? Quem faz a vontade de Deus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Jesus estava dizendo assim, quem faz a vontade do meu pai é meu irmão, minha mãe, né? Somos a família de Deus. Nós que somos crentes, somos as famílias de Deus. E nós precisamos viver para Deus. Sim. Nós sabemos que existem muitas pessoas que são infelizes. Sabe por quê? Porque elas não entenderam ainda qual é a boa, Aleluia. Perfeita e agradável vontade de Deus. Verdade. Elas estão buscando a felicidade em muitas coisas erradas. Por exemplo, a pessoa que está passando por problema de dívidas, ela vai conseguir ser feliz se ela for procurar resolver as suas dívidas roubando, enganando, tomando das pessoas? Não, ela não vai. Não vai conseguir ser feliz assim. Por quê? Porque ela vai estar fazendo aquilo que é contrário à vontade de Deus. E sendo contrário à vontade de Deus, ninguém consegue a felicidade. A felicidade está em fazer a vontade de Deus. E nós precisamos buscar isso. Quando fazemos a vontade de Deus, Deus faz a nossa vontade. Às vezes, perder é ganhar. Quando nós perdemos, nós temos a certeza que naquela perda há uma reparação, há uma restituição, há uma bênção de Deus para nossas vidas. Verdade. No entanto, pastor, existem muitas pessoas que fazem o mal e ninguém entende. Por que fulano é tão mal? Por que essa mulher é tão má? Por que essa mulher faz isso? Você não entende que aquela pessoa, ela está má, ela é uma pessoa má porque ela está vivendo isso, ela não tem Deus. Jesus Cristo diz, sejam bons, caridosos, generosos e verão que vocês me pertencem. Então uma das características para compreender de quem é de Deus é ser bondoso. Verdade. Vamos orar agora e a nossa Aleluia. Oração é para pedir a Deus o quê? Pai, nós queremos pedir Deus. Sim. Que o Senhor visite os nossos corações, Paizinho. Visita, meu Pai. Visite o nosso coração, trazendo a Tua bondade, a luz do Teu Santo Espírito, Sim. para vivermos, Deus, na Tua santa e maravilhosa presença. Sim. Eu sei, Paizinho querido, Deus amado, que nós temos muito, Pai, muito para melhorar. Aleluia. Então, Deus, nós queremos pedir que o Senhor nos aperfeiçoe a cada dia. Sim, meu Deus. Que o Senhor mude, Deus, o que está dentro de nós. Paizinho, nós estamos aqui te dando autoridade, legalidade para o Senhor entrar em nosso coração, Deus, e tirar, Deus, tudo aquilo Sim, que não te agrada. Faz assim. Mudar o nosso jeito de ser. Tira, Deus, a ignorância, a soberba. Sim. Tira dos nossos corações aquilo, Deus, que nos faz sofrer e que não está de acordo com a Tua santa vontade. Assim. Ah, meu Pai querido, meu Deus amado, Sim. nós precisamos tanto, Deus, dessa transformação. Essa transformação, Deus, que vem do Senhor. Sim. Essa transformação, Deus, que vem através do Teu amor, Deus, do Teu carinho. Por isso, Paizinho querido, Deus amado, entra Sim. no nosso coração e faz a transformação, Deus. Tira a raiz de amargura, tira o desejo de fazer o mal, tira o desejo de querer vingança, porque isso não diz, Senhor, que nós somos Seus. O que nos diz que nós somos filhos de Deus, irmãos de Jesus Cristo, Sim. é a bondade,
é um amor. Por isso Deus transforma nossas vidas. Entra, Deus, em nossos corações e faz o Teu operar Tuas maravilhas. Pai, nós entregamos em Tuas mãos agora todos que estão nos escutando, que estão passando por problemas de saúde. Nós pedimos que o Senhor os cure agora, meu Deus, no nome de Jesus Cristo. Que o Senhor visite cada um dos Teus filhinhos, Tuas filhinhas. Pai, lembra-te das criancinhas que estão enfermas, da vovozinha, da mãe, do pai, da filha, da tia, do tio, do avô, da avó. Lembra dos Teus filhos que estão enfrentando enfermidades, que estão passando situações difíceis. Nós pedimos, Deus, em nome de Jesus Cristo, que sejam cheios da Tua presença para a glória do Teu santo nome, Pai. Abençoa, Deus, cada um e cada uma, para que sejam felizes na Tua santa e maravilhosa presença. É isso, meu Deus, que nós pedimos. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas que com seus dízimos e ofertas sustenta a Tua obra, faz as obras sociais da igreja, alimenta nossos irmãos e moradores de rua, famílias carentes, crianças humildes. Nós pedimos, Paizinho, faz, Deus, o Teu querer, realiza, Deus, a Tua vontade. Não deixa faltar o pão na nossa mesa, nem o Teu amor no nosso coração. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Abençoa, Deus, os que querem abençoar esta obra e todos que amam esta obra, pois sabem que ela é uma obra que nasceu no Teu coração. Por isso nós pedimos a Tua bênção, hoje e sempre. Amém, Papai. Amém, Paizinho querido, amém. Glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos, daqui a pouco tem um culto no lar. Olha, eu tive mais a pastora rapidinho assim, passamos rapidinho nos ensaios do Alto de Páscoa, me emocionei, chorei duas vezes. Vai ser forte. Vai ser forte. Sexta, sábado e domingo, Alto de Páscoa. Os encontros de Jesus Cristo, você vai se emocionar. Você vai acompanhar aí pela telinha, pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. E quem é aqui, quem é de Mossoró da região, pode vir assistir ao vivo, né? Vai ser tremendo. Muito lindo, muito lindo, muito lindo. Muito bem feito. É. Compartilhe aqui, olha. Inscreva-se no canal aqui, compartilhe. Seja um canal de bênção. Nosso coraçãozinho amor, cheio do amor de Deus, pelos amados irmãos e irmãs. Beijo nas nossas ovelhinhas. Um abraço cheio do Espírito Santo para você, tá bom? Pastor, você sabe perder essa ovelhinha? Foi a Bernadette, foi embora ontem. Foi, Bernadette abençoada. Mesmo. Foi a Bernadette abençoada. Bichinha tá na estrada. A Bernadette abençoada ou a Bernadette filha do rei? Foi Bernadette. É Bernadette de Goiânia. Ela não mora nem em Goiânia, ela mora perto de Goiânia, mora em Trindade. A irmã Bernadette, aquela bênção de Deus, né? Nós vamos depois mostrar aqui no culto do lar o batismo dela. Ela renovou o batismo, né? A irmã Netinha renovou o batismo, foi lindo, maravilhoso. E a pastora comprou um bolinho para ela, fez uma surpresa para ela. A pastora providenciou um bolo ligeiro demais, porque quando a pastora só ficou sabendo que era aniversário dela, quando chegou lá na casa do pai. Na casa do pai, para o almoço dos moradores, a pastora ligeiro providenciou lá e ela se emocionou, graças a Deus. Bernadette é uma bênção, né? Com certeza ela já está nos assistindo, né? Que ela... Chegou ainda não, pastor. Já, sim, eu acho que já, não? É porque ela ia voar de madrugada, não era, amor? Era, deve estar chegando lá agora. É. Mas Deus abençoe a todos vocês, a irmã Bernadette e todos. Muito obrigado, em nome de Jesus Cristo. É a Bernadette, filha do rei. A Bernadette abençoada é a outra que está sempre lá. É, sim. Queridos... E a Fátima, que Deus abençoe, viu? Beijo. Vamos depois mostrar aqui os bichinhos de Fátima de Natal. Vamos mostrar no culto lá. É, sim. Vamos mostrar um monte de bonequinha que ela mandou. Eu vi uma ovelhinha e disse, essa aqui é minha, essa aqui. E é do o resto a pastora vai dar para as crianças da igreja, mas aquela ali, eu disse, aqui é minha. É, que é do casalzinho nosso. E o casalzinho é nosso. Coraçãozinho lindo. Obrigado, fica, viu, Fátima? Muito obrigado. Deus abençoe. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Glória a Deus.